Meu nome é Nailde. Tem esse sobrenome também? Sim. Nailde da Silva Freire. Você tem 70 anos. Nasci aqui mesmo. É aqui mesmo, em Alcaçuz. Nesse tempo não existia maternidade, mas não assim para. Só Natal mesmo, para o interior, muito pouco ia. Só ia quando era casa de urgência. Tinha mesmo em casa. Pronto, meu pai trabalhava na casa mesmo, no Cavão. A minha mãe era em casa, cuidando dos filhos, né? Cuidando da casa e dos filhos. E eu, quando eu cresci um pouquinho, eu cuidava para ajudar minha mãe. Minha mãe fazia fazendo as coisas. E eu ficava brincando com as crianças. Era tão pequena que eu sentava ou no chão, ou num banquinho, ou na cama, e ficava com a minha no colo, para ela fazer as coisas em casa. Mas sua mãe, ela já fazia renda? Fazia. Já aprendi com ela. Ensinei para minhas duas filhas. Mirava, sabe fazer renda, mirava, faz crochê. Tudo quanto eu soube, ensinei para ela. A outra também faz renda também, a outra filha faz crochê. Eu mexia na almofada dela. Quando ela saía da almofada, eu sentava. E vinha mexendo, embraçava os birros, eu sabia fazer renda. Embraçava, ela brigava comigo, acabava desembraçava todinho. Depois, quando mexia na almofada dela, ela fez uma almofadinha para mim. Aí botou quatro pazinhos de birro para eu mexer na minha almofada, para não mexer na dela. Aí fui aprendendo. Fazia minha avó, minhas tias, tudo fazia. A outra avó também fazia, todas minhas duas avó fazia. Minha mãe é daqui mesmo, a minha avó também era daqui também. Só meu avô que morava em Piranha de Praia. Era perto? Não, senhora, ficava perto da lagoa. Estava perto da lagoa? Estava perto da lagoa de casa? Via. Nesse tempo não existia turista, só pessoal do lugar. E aqui o pessoal nem conhecia esse lugar. Da gente ia em Natal, assim, a um médico, assim, numa loja, perguntava, você é da onde? Você mora onde? A gente dizia assim, nós moramos em Alcaçuz. Em Alcaçuz, existe esse lugar? Existe. Pois nunca vi família falar nesse lugar. Pois existe esse lugar, nós moramos em Alcaçuz. Bem, aqui pode dizer que é uma família só, porque aqui casa primo com primo. É difícil casar uma pessoa assim, que não é nada, assim, casar base prima com primo. Quando a senhora começou a fazer renda, que tipo de renda a senhora fazia? Comecei a fazer o bico fita. O bico fita é só essa trancinha assim, ó. Só essa trancinha aqui, essa é mais larga, sabe? Só essa trancinha aqui, começa a aprender por aqui, depois começa a fazer outros desenhos. A gente erra. A gente erra, porque às vezes erra essa prática, mas a gente erra. Tem que desmanchar, voltar, para vir de novo. E quando é o mais difícil, a gente erra. Percebe? Porque a gente vê a diferença. A gente desmancha e vai fazer de novo. Então a gente pega um saco de estopa. Ou a gente corta a boca dele, corta assim o fundo dele, a costura, até a costura. Vai costurar na mão, com a agulha de mão. Faz embaixo, bota um cordão, que é para franzir a boca, sabe? Que é para não cair as folhas. A gente folha ou de palha de banana ou folha de cajueiro. A gente enche. A gente sobe, vai ficar bem durinho, porque se ficar mole não presta. Nem ela aguenta o papelão, nem aguenta os alfinetes. Tem que ser bem durinha, almofada. Que é para segurar o papelão. Ela acaba, mas demora muito, a gente faz muita renda nela, para não se rasgar assim, não. Olha aquela forradinha, tem cuidado nela, deixa toda forradinha. A gente bota os espinhos para prender os panos, para não estragar. E a senhora tem ciúme da sua almofada? Eu tenho. Eu tenho, quando o menino me chegar perto, já não mexe aí não, para não escolher a minha almofada. Vamos agora lá para os desenhos, que são os discos, né? Como é esse processo do disco? É a senhora que faz? Faço. A gente faz o papelão, bota para secar, quando seca a gente pega o desenho, coloca em cima do papelão, e por aqui a gente
fura aqui, aqui com uma agulha, aí bota os alfinetes aqui e sai furando e prendendo, prendendo. Termina de furar todinho, a gente tira, aí pelo desenho daqui, a gente vai marcando. Vai ficar melhor de fazer. Essa rendimento que a senhora fazia, que a sua mãe fazia, não é? Essa renda, ela servia para quê? Ou ela serve para quê? E ela era vendida onde? Ela vendia em Natal, das colegas dela. Essa renda, rendia estreitinha, sempre só para colocar em calcinha de criança, em vestidinho de recém-nascido, as camisinhas de pagão. Aí elas compravam para botar os biquinhos no ferro-piso. E quando era bico largo, comprar para botar de palha de mesa, lençol de cama, e fazia, comprava toalha, a babu aplicava no pano, caminho de mesa. Bem, em Natal, agora tem, lógico que compra renda, mas primeiro não tinha essas coisas, a pessoa vendia bastante em casa de família. A minha mãe vendia em casa de família, vendia assim, né, quando ela ia no Natal, ela levava e vendia assim nas portas. Já nas portas oferecia. E naquele tempo não tinha o que tem hoje. A pessoa batia na porta, batia a palma, só vinha, olhava, aí a mamãe falava que era a renda, aí mostrava a renda. Mandava ela entrar e comprava. Hoje em dia não tem mais essas coisas, a pessoa tem medo até de abrir a porta, né? Bem, hoje eu mandava sair renda, mandava para o Cajueiro, uma sobrinha minha. Tinha sobrinha que era vendia no Cajueiro. Aí eu mando para lá. Eu acho bonito. Pergunta quem foi que nós aprendeu, quem foi que ensinou a gente. A gente fala que foi a mãe da gente, que ensinou. A gente passa tudo para ele. Ele acha muito interessante. Pergunta que renda é essa, pergunta o nome. Se for o bico, a gente diz o bico, diz o nome. Se for aplicação, a gente diz que é aplicação. Se for palo, a gente diz que é palo. Aí pergunta por que essas bandejinhas redondas, a gente diz para colocar em bandejinha de café, bandejinha de chá, coloca assim no arraque, em qualquer canto, em cima do móvel. Quando não quer colocar em cima de móvel, pode colocar assim na blusa, pode colocar na barra da mesa, pode colocar também numa bolsa, para você mandar aplicar na bolsa. Isso daqui, ó, ele serve para bandeja. Essa bandejinha de café, serve café na mesa. Serve também para bandejinha de chá, servir chá. Pode colocar em cima dos móveis, qualquer móvel pode ser também. Colocar assim numa blusa. Você assina uma blusa. Pode ser também um redondo, quer colocar assim, pode colocar um redondo. Assim também, ó. No vermelho ela destaca muito, no vermelho. O bege também, fica muito bonito também o bege. E a senhora usa renda? Eu tinha blusa de renda, feita por mim. Mirava essa minha filha da mercadinha, fez saia, fazia blusa também. Às vezes eu faço, mando a minha sobrinha que mora em São Paulo, uma blusa para ela, às vezes eu mando uma pala para ela. A minha fala, por que mamãe, por que só mandar a pala? Ela vai usar essas coisas. Mas caminho de mesa. Aí bico procura para colocar em barra de saia, colocar em calça. Tem que botar também na barra da blusa, bota assim na blusinha um pouquinho curtinha e coloca a barra, o bico, na blusa. Esse daqui, eu acho que acaba logo, porque esse pessoal novo não quer fazer. Quer arrumar um emprego melhor, quer estudar, arrumar um emprego melhor. Acho que quando a gente não puder mais, acho que ela vai acabando. Esse pessoal novo não quer fazer renda, não. A senhora acha que a renda dá muito trabalho? Bem, quando é mais difícil dá, mas quando é mais fácil não dá não. Mas a gente que já tem a prática, não acha que tem trabalho não. Mas para quem está aprendendo, acha difícil. Acha difícil, acha que é trabalhoso.
Não vai aprender. A senhora trabalha todo dia? Todo dia, todo dia. Todo dia eu faço. O risco, assim, a gente pega, faz o papelão, ela coloca a renda em cima do papelão, aí começa a furar com a agulha. A gente coloca a agulha no espinho, pronto, atravessa assim. Aqui é espinho, aqui é agulha. A gente coloca assim e amarra. Amarra, acabar com a agulha, a gente fica furando o papelão para os desenhos. Os desenhos a gente coloca, vai fazendo, acabar quando quer fazer desenho, se for com talça, a gente pega uma caneta e fica riscando. Pra gente não errar, sabe? A gente fica riscando do jeito que tá aqui, no papelão, assim. A gente risca tudinho pra saber onde fica o desenho. Aí quando termina de fazer desenho, a gente vai fazer qualquer desenho que quiser fazer, a gente faz. Aí começa a fazer os trocados, começa a trocar, a gente torce os birros assim, devagarzinho, torce, pra quem não sabe. Aí vai ensinando, vai trocando assim, ó, devagarzinho, ó. Faz assim, ó, pra torce. O nome desse ponto que a senhora está fazendo aí é trocado, é? É, trocado. Quando passa assim... É, isso aqui é o trocado. Assim, ó. O trocado é um tipo de, assim. De torção, é? É, isso assim, a gente faz assim, ó. Torce, assim, pela troca. Faz essa laçada assim, ó. De dente, vira acabar de dar. Assim, faz assim, ó. Aí ela aprende. Ela aprende, quando a gente vai fazendo, vai ficando curto, a gente vai puxando. Que é pra ela soltar. Pois do lado direito, vem pro lado esquerdo em algum momento? Vem. Pronto, quando eu chegar aqui, esses daqui passa pra aqui, vem fazer esse pano. Quando vai passar, quando vai faltando, sobrando um, e já vai botando pra aqui, pra fazer a ponta. Aí vem fazendo de novo. Quando sobra, a gente vai na ponta. Porque então vem 5 pá para aqui. Fazer aqui. Aí quando vai sobrando daqui, a gente já vai botando para aqui. Subindo para aqui, que é para quando terminar aqui. Aqui já fica. Não tem onde botar pá. E quando fica, termina isso daqui, já vem fazer a ponta. Que é para quando terminar e fazer a ponta, o pá já volta para aqui de novo. Fica. Esse daqui fica aqui no meio. Ficou aqui, ó. Aí já peguei um pá daqui, esse daqui ficou separado, esse daqui, peguei um pá daqui e já vou pegar um da ponta, pra colocar aqui, ó. Porque a gente já tem a prática, a gente já conhece, a gente já tem a prática de passar os birros, a gente já vai fazendo, já tem aquela prática, já sabe que é pra colocar naquele canto. Porque a gente faz um lado, para um, faz esse lado aqui e para. Aí vem fazer esse outro lado aqui. Termina de fazer esse lado aqui e já volta para aqui de novo. Quer fazer, a gente faz, pronto, 10 metros, 5 metros, 3 metros, 4 metros. Mas sempre a gente só faz a peça, nunca faz assim não. Só faz assim, se a pessoa assim, faz o bico, faz 10 metros de bico. Quando fazer uma toalha de mesa, caminho de mesa. Assim não, daí a gente vai fazer outro pedaço para completar. Mas toda a gente. Tem, sempre a pessoa procura. Procura a caminha de mesa, procura a bandeja da renda, procura o bico. E o bico bota em toalha, bota em. Onde quiser fazer com o bico, faz. Porque se for um bico largo, tem mais trabalho, a gente demora a fazer. Mas se for um biquinho assim, a gente faz rápido. Me acho feliz. Me acho muito feliz fazer a renda. A senhora tem orgulho do seu trabalho? Eu tenho. Eu gosto muito do meu trabalho. Acho bonita. Não é bonita, é linda.